A quinta turma do Tribunal Superior do Trabalho decidiu que uma mulher dispensada do emprego ao fim do contrato de experiência vai receber indenização pelo período de estabilidade garantido à gestante. Bom, o entendimento seguiu jurisprudência consolidada da Corte Trabalhista, que assegura esse direito, mesmo que a demissão ocorra no fim do prazo contratual. A reportagem é de Michele Chiappa. Segundo o processo, a auxiliar de cozinha trabalhou para a rede Coco Bambu por três meses e foi dispensada quando já estava grávida. A profissional pediu na Justiça do Trabalho o restabelecimento do plano de saúde e a nulidade da dispensa. Com base no artigo 10 do ato das disposições constitucionais transitórias. O dispositivo proíbe a dispensa arbitrária ou sem justa causa da empregada gestante, desde a confirmação da gravidez até cinco meses após o parto. Em defesa, o restaurante afirmou que não se tratava de demissão sem justa causa, mas sim de término do contrato de experiência. Esse argumento foi acolhido pelo juízo de primeiro grau e pelo Tribunal Regional do Trabalho da Segunda. Da região em São Paulo que negaram o pedido da trabalhadora. Para o TRT, esse tipo de contratação se encerra no prazo ajustado pelas partes e, portanto, não se aplica à estabilidade provisória. A auxiliar de cozinha recorreu ao Tribunal Superior do Trabalho. Na quinta turma, o relator do recurso, ministro Breno Medeiros, explicou que, de acordo com a súmula 244 do TST, a empregada gestante tem direito à estabilidade, mesmo que tenha sido admitida mediante contrato por tempo determinado. O ministro Douglas Alencar acompanhou o voto. Para ele, mesmo que o contrato não tenha sido rescindido, mas encerrado por conta do prazo, a jurisprudência da corte se aplica. A decisão foi unânime. A defesa do restaurante entrou com recurso extraordinário.